Senhores, tudo bem com vocês? Começando mais um vlog aqui no canal. E o vlog de hoje, gente, muito esperado, muito, muito ansiosa por esse dia que eu estou indo para Barcelona. E vai ter vlog de todos os dias aqui no canal, tá? Mas estou no aeroporto e, gente, apaixonada do Free, I Love. E a gente tem muito pouco tempo, tipo 15 minutos pra ver. E eu decidi ligar o vlog agora pra falar pra vocês, pra mostrar essa minha... Né? Gente do céu! Oh my god! Oh. Eu vou gastar todo meu dinheiro só aqui. Nem sei se pode filmar, mas né, releva. Meio que desmaiar, porque tipo, primeira coisa que eu vi, já quis muito. Isso aqui é 12 euros e 3 dólares. E ela é muito maravilhosa, já vi o youtuber falando dela. E se eu comprar, a gente com certeza vai ter resenha no canal, tá? Minha mãe aqui dando uma tapadinha na cara com Chanel, né? Que é muito chique isso. Jesus. E eu... Ai, muito chique você. Tchau. Gente, tem muito produto que eu tô em love. Tem aqui, ó. Eu amei essa parte aqui, ó. Máscara, você sabe que é a minha paixão. Eu fiquei muito em love porque tem uma aqui da Maybelline que vem 3, a de Colossal, que vocês sabem que eu sou apaixonada. E, gente, quero isso tudo pra mim, tá? Que é essa aqui. Eu quero muito testar. E eu não sei se eu compro, porque tá 3 dólares. Acho que eu vou comprar. Oi. Você precisa fazer uma foto na... Ah, eu vou fazer. Caraca, essa base! Eu já vi youtubers falando dela. Essa aqui. Caraca, que cara, né? Deve ser muito cara. Como passa? Tem um pincel. Eu vi uma moça passando, deve ser ali, lá. Ali, ó. Não é? Gente, eu tô louca, só sei disso. Tem uma cestinha? Tem cestinha pra mim? Gente, eu vou infartar, juro. Gente, eu não lembro, eu tenho pouco tempo. Que raiva, eu tô de tacar o celular no chão. Só olha minhas caras, que eu não sei se eu vou gravar. Então eu estou com certo medo, tá? Se vocês verem só minha boca, releva. Ai, tem cesta. A minha de Colossal, que eu amo. Não está acabando, mas tipo, já quero estoque. Que eu amo. Mas essa aqui não é da Colossal. É uma que eu vi vários youtubers lá. Chama Lash Sensacional. Minha mãe falou que eu já vou comprar coisa e vou. Porque essa máscara. Ela. Gente, tem um perfume que eu usava e ele acabou. E eu amo ele. Eu vou mostrar pra vocês como é. Aqui, ó, rosinha. Ele é muito bom. Pra quem gosta de perfume, tipo, mais docinho, ele é maravilhoso. Comprinhas, né, do Free, comprinhas, né? Comprei aquele rímel que eu mostrei. Ai, mãe, com seu cara. Comprei aquele rímel que eu mostrei pra vocês. Se eu for testar alguma hora no avião, sei lá. Eu com certeza vou fumar, tá? E agora, onde a gente tá? A gente já tá embarcando? É, a gente já tá no portão pra pegar o avião. E é isso. Vamos lá, meu avião. O avião não deve estar tão perto. Ai, sério? Eu tava brincando. Mas aquele que tá aí, tá? Sabe aquele lá em cima? Gente, a gente vai de ônibus, tá? Para Barcelona. Tá aqui o ônibus. E agora estamos indo para o avião de ônibus. Partiu. Eita, nós. Ah, eu vou filmar a gente chegando até o avião. Que já quero português. Filmes, televisão, música aqui. Filmes. Lançamento. Tudo. Ah, a gente já vou ver filme já. Eu vou fechar um pouquinho nos filmes e aí eu quero escolher depois. Eu falo pra vocês. Vou colocar atrás. Estou arrumando todo o recebido aqui. É um travesseiro ou o que, mãe? Tá cheio.
Não sei o que tem aqui, mas alguma coisa em folha. Tá? Eu tô assistindo o trailer do Esquadrão Suicida, que eu não assisti. Tem muita gente que falou que é legal, mas falou que é chato, né? Então, Esquadrão Suicida, tô vendo o trailer pra ver se é legalzinho e tal. E eu vou assistir. Trouxe meu fone da Sephora. Gente, não lembro se eu mostrei pra vocês o que eu levei na minha mala de mão, mas qualquer coisa eu mostro no hotel entre os vlogs, tá? Estou aqui com todas as letras. Dão cobertor e não sei se é travesseiro, sei lá o que é. Tem um monte de budaguinho louco aqui, qualquer coisa eu mostro mais. Gente, olha aqui. Eu tô bem nervosa aqui. Tá? Eu adoro minha mala. Pronto. Eu acho que eu vou assistir isso, porque eu não sei se também é esse negócio, depois eu mudo. Eu tenho o maior tempo do mundo, eu tenho 10 horas e 40 minutos. Colocou isso, filha. Pra isso, coloquei. Tchau, gente. No caso, onde eu não estou. Cadê? Ai, gente, olha onde está. Ai, socorro. Provavelmente eu vou ficar filmando bastante pra vocês, porque eu tô tão ansiosa, gente. Filmo muito. Eu quero filmar. Olha lá embaixo. Número
demorou muito tempo. Aqui eu tô no lugar de pegar as malas. Da minha mãe chegou, a minha não. Pensamos que já tinha subido minha mala, né? Tinha que ser comigo mesmo. Mas aí agora chegou, praticamente foi a última. Porque agora as que estão passando tudo repetida. E a minha não tinha passado nenhuma vez, que é essa aqui. Não dá nem pra, né? E é isso. Agora a gente vai pra onde? Hein? Onde a gente vai agora? Bora pra pegar o Aerobus. Aerobus, a gente vai no Aerobus agora com essas malas, a gente vai ficar uma coisa linda, mas né? Releva. Beijo. Do? Barcelona. Barcelona. Apenas essa loja, gente. O onde? É só doces. Minha loja. Mãe, achei minha loja. É loja só de doces. Olha que maravilha. Agora a gente pegou um ônibus que a gente tinha comprado antes, né, pelo site. A gente tinha comprado antes, né, esse ônibus pelo site. É a Aerobus, opa, começou a andar. Que ele vai parar em vários lugares, né, e um deles é o outro que eu vou ficar. E depois, quando chegar lá, eu mostro e tal. Mas é, como que é a praça? Plaça des Catalunha. E a gente tá indo pra lá agora, nesse ônibus, é a última parada, então... É isso. Oi, gente! Estamos aqui, tipo, a mala tá ocupando muito espaço aqui no elevador, né? Olha nós com essas maletonas mesmo. Pois é. E aí, eu tô falando assim, tá? Porque é mais fácil. E aí a gente vai trocar, eu acho, sair. E a gente já chega meio de Chanel, já sei uma Zara, já sei uma Sephora, tô perdidinha. Vamos ver o quarto. E a gente teve que... O ônibus parou a gente no lugar, né? Aí a gente teve que andar a Praça Catalunha inteira. Eu com essa mala aqui que eu não consigo segurar. Ai, meu Deus. Essa mala... Ah, aqui o quarto. Ah, gente, o hotel chama Catalunha Plaza Catalunha. Se vocês quiserem, eu deixo os dados, sei lá, aqui na descrição, tá? Vai. Vai, pezinho direito. O quarto é maravilhoso. Ai, cheirinha, tá bom. É bonito? Ai, que legal, gente. Ah, fazer look do dia. Calma aí, fazer look do dia todo dia. Aqui, ó, gente, vocês têm espelhão, que acho que é armário. Mas a gente vai ficar um dia só nesse hotel, depois a gente vai pra navio, depois vai pra outro. Então, praticamente. Chegamos no quarto. Ai, é muito fofo, meu Deus. Gente, aqui tem tipo um closet. Opa, linda, vamos ver aqui é o banheiro. Ai, que fofinho. Ai, onde acende essa luz? Mãe, tem uma banheira. Olha aqui, gente, tem uma banheira aqui. Tá escuro, tá acendendo a luz, tá? Pra começar. E aí tem secador, coisinhas aqui, aqui. É fofinho o banheiro, gostei. Aí, ó, ali é por onde a gente entrou. A gente deu de cara com o espelho, que é um armário. E aqui é o banheiro. Aí aqui tem outra porta. E aí, tira, tira. Aí vamos lá para o tour. Aqui tem um móvel aqui, a cama que eu já vou testar. Ai, que delicinha, mãe, olha. Tem chá. Aí aqui é outra mesinha, uma poltrona, uma mesinha com chás e essas coisas. Aí a janela. E aqui, ó, eu vou colocar minha mala aqui. E vamos lá abrir a sacada, porque eu vou abrir a sacada no hotel. Eita, nós. Ai, que legal. Mãe, como abre? Por que tem duas? Tô perdida. Gente, olha que top. Ó, por que tem duas? Muito legal. Cortar o vento. Gente, é muito legal isso. Olha, tem uma porta dentro da outra. Essa é a sacada? Caraca, que top! Não é bem uma sacada. Não, é, você, mas deixa assim, né? Ai, conseguiu, né? Gente, olha isso, que top! Dá muito medo! Caraca! Gente, dá muito medo, sério. Olha ali. Ai, é muito lindo. Já vou tirar uma foto aqui, já já. Thank you.
roupa já pra sair, né? Continuei com o meu caso, que tava com essa leg, coloquei um tênis. Essa blusa branca, que eu não estou satisfeita, mas tô com uma blusa de manga curta mesmo. Falou que não era manga curta porque não está tão frio. E essa jaqueta que é da Decathlon, que tem um pelo muito gostoso. E ela é bem quentinha. E é esse o meu look. E ó, também fiz pra cima um blush, uma blusinha, um batom. Linda, maravilhosa. Eu ia gravar o vlog pra vocês desde o começo com essa lente, mas aí ela se perdeu na bolsa da minha mãe, não achava mais. E agora a gente achou. E estou com outra roupa, porque minha mãe falou que tá calor. Turuturum, a gente passou aqui, tá muito frio, mas não está, tipo... Tá quantos graus? 17, né? 18. Por aí. E aí eu coloquei essa blusinha aqui, que foi a que eu vim no aeroporto, que ela é mais fininha. E é isso. Continuando com a blusa branca, tô achando que eu tô muito sem graça. Tô toda branca e preta. Tô muito sem graça. Mas, né? Partiu! Deixa eu... Opa. É assim a entrada. Deixa eu ver de cara que eu sou. Nossa, não. Não tá frio não, mãe. Imagina. Quer dizer, não tá frio. Deve estar com casa. Essa aqui é a frente do hotel. Aí aqui em volta, muito fofinho. Já fechei minha blusa, que eu já senti frio já. Gente, voltamos pra pôr jaquetas, porque a gente desceu que tava muito frio. E aí eu coloquei essa daqui, que é da Fanny, até o pé. E minha mãe só colocou uma blusa por baixo, mais quentinha. Ai, partiu. Agora a gente vai comer, né? Provavelmente. Aonde? Não sabemos. Qualquer coisa mostra. Gente, viemos na Zara, aqui na esquina do hotel que a gente tá. Eu estou apaixonada, tá bom? É 4 euros. Eu amei, mas não, né? Não vou usar isso nunca, mas é fofa. Eu tô aqui vendo algumas coisitas. Depois eu mostro pra vocês em outro vídeo. Gente, vocês acham que eu ia resistir, né? Claro que não. Fiz comprinhas na Zara, que depois vai em outro vídeo no canal. Comprinhas de Barcelona. Vai em outro vídeo. E é isso. Estamos aqui saindo da Zara agora pra comer, porque a gente ainda não comeu. E são que horas são, mãe? Eu tô com horário ainda de... Maravilha, tem que perguntar pra alguém. Então, 17h34, a gente vai almoçar agora, tá? Porque nós aqui da louca, a gente vai almoçar agora. É isso, chegamos no Mac pra comer alguma coisa. É muito diferente, porque, conta, lá na frente, o que tem lá na frente? É, máquina de autoatendimento. É, tipo, você mesmo faz lá seu pedido e tal. E eu não sei como chega, mas a gente desceu aqui as escadas, ó. Ali fica as maquininhas pra colocar o pedido, a gente desceu as escadas. E aqui é igual do Brasil mesmo, sabe? Tipo, dividir com um cara, uma pessoa, no caso. E aí, como você vai pedir? Quarteirão é a mesma coisa? Hein? Ai, gente, não sei como a gente vai se virar aqui, mas beleza. Vou comer e aí depois, o que eu vou fazer depois, eu falo pra vocês. A gente achou H&M, pra quem não sabe. E já achamos Starbucks, também tem um monte de coisa aqui, gente. Na avenida, vamos ver que a gente tá, tipo, a nossa rua tá aqui. Essa parte aqui tá, tem um monte de loja, tem Sephora, a gente não foi ainda. A gente só foi na Zara, vamos até na Zara. Mas se leva, então é isso. É, sobrou uma batata inteira. Mas agora a gente vai passear por aí. Sim, não sei se é assim. Oi. Gente, olha meus pompinhos. Oi. H&M, fiz algumas comprinhas por favor. H&M, fiz algumas comprinhas também, ainda estou aqui. Gente, todas as lojas maravilhosas, tipo Zara, H&M, tudo... Ai, que remédio, que é isso? Todas essas lojas têm várias andares, parece um shopping. E, tipo, tem muitas coisas legais, muitas mesmo. Eu tô apaixonada, e olha que é o primeiro dia, eu acabei de almoçar. São 6 horas da tarde aqui. E lá são 3 horas no Brasil. E é isso, ó. Agora então vamos subir, porque tem um monte de escada rolante aqui. Em uma loja só. Gente, agora são 19h54 e a gente já fez compras na Zara, na H&M, na Mango e numa loja que eu vou falar mais em vídeos de comprinhas. Que é, qual que é o nome da loja? Que a gente comprou os pacaraquinhos lá. É muito legal. É, o nome da uma vaca. É. E eu vou mostrar mais no vídeo de comprinhas, tá? Mas agora a gente tá num lugar que vende café, uma cafeteria, né, no caso. Qual que é o nome daqui, sabe? A gente entrou na primeira que viu, porque minha mãe tá com vontade de café, eu não gosto de café, né? E é isso. E agora a gente tá aqui, já são praticamente 8 horas da noite.
voltando pro hotel, porque a gente vai deixar a sacola de compras lá. Pesada. Então a gente vai deixar lá no hotel e lá a gente vai ver o que vai fazer. E aí eu falo pra vocês o que, que a gente vai fazer. Gente, ali não tem as piscas douradas no hotel. Aí anda. Pá! O que, que tem aqui? Zara. Tinha que ser, né, gente? A rua do meu hotel tinha que ter uma Zara na minha vida. Saímos sem rumo, sem direção, estamos andando até agora. Na verdade, minhas primas e minha tia, etc, também vieram. E eu também vou fazer o cruzeiro com a gente. E a gente estava tentando vir ir até o hotel deles. E foi quantos minutos? Ah, não sei, meia hora. É longe, é mais ou menos meia hora que a gente demorou no nosso hotel. Até lá, a gente chegou. A gente não tinha falado com eles, porque eles não estão respondendo no WhatsApp nem nada. E a gente não pode, com a ligação tá bugada. Aí a gente parou lá, e aí aqui, o hotel não tem recepção. Era aquele que você digita a senha, né? Só, e não tem recepção. E a gente ficou lá esperando alguém entrar. Há 10 segundos atrás a gente viu uma pessoa entrando, mas a gente não conseguiu entrar, porque não deu tempo de a gente chegar a tempo. E agora a gente tá aqui na rua voltando. Para onde não devemos ter saído, né? Estamos voltando para o hotel. E é isso, eu tô muito cansada. Até amanhã, gente. Ai, mas você paga. Gente, a gente chegou aqui no hotel. Você não tomou banho o dia inteiro e coloca pijama e agora vai aparecer de pijama. É assim. Claro, mãe, a gente chegou hoje. Amanhã eu tomo banho. Você tomou banho ontem, sabe? Então, ontem e amanhã. Aqui da pessoa, que lindo. Cheguei aqui e já pus o pijama, porque é uma coisa que eu não tenho vergonha, é andar de pijama de falso lugar. Então, ó, pelo menos ele é bonitinho, né? Ó, coloquei aqui essa bota aqui, não tá linda. Mas a gente tá indo lá embaixo fazer o quê? Fazer o quê? Sei lá, minha mãe vai fazer uns bonecos loucos lá embaixo. E eu estou aqui indo de pijama. Ah, é muito fofo esse pijama. Estou aqui com o meu pijama da NN. Fazer o mesmo da foto. E já descobri como eu ia fazer aqui. Minha mãe veio hoje. Deram tipo um tiquezinho assim pra ela pro drink. Aqui. E aí eu trouxe um drink pra minha mãe e pra mim. Que drink no caso é um suco de abacaxi. Ai, já tinha dado boa noite pra vocês, né? É. Agora boa noite. Agora eu vou terminar com meu drink aqui, ó. Boa noite. Até amanhã. Bom dia, meus amores. Hoje é sexta. Dia... Hoje é dia 9, né? Dia 9. E a gente vai tomar café fora do hotel. Depois a gente vai, sei lá, xeretar um pouquinho nas ruas, porque a gente ficou na melhor avenida que existe nessa Barcelona da vida, porque tem todas as lojas, tem Fnac, tem Apple, tem todas as lojas na avenida que a gente tá. E aí eu vim aqui compartilhar com vocês uma coisa. Eu amei o contorno que eu fiz, foi com esse pincel aqui, que vai ter no vídeo de comprinhas que eu comprei. Mas ele tem uma surpresinha, não é só esse pincel, vocês vão ver no vídeo de comprinhas como ele é. Mas eu usei ele aqui, ó. Ficou muito bom o bronzer, depois eu mostro pra vocês no outro espelho. E o gloss que eu tô usando também foi uma comprinha daqui. Ai, olha só o que tá, gente, tá muito sol. Mas lá não tá calor, no caso. Ó o bronzer, ficou muito bom. Ficou muito lindo. E o gloss é um da H&M que eu comprei ontem. Aqui, ó, foi esse aqui que eu tô usando sempre. Esse. Muito fofinho também. E a máscara de cílios que eu já tinha mostrado pra vocês, que é essa aqui. Ó, gente, eu gostei desse resultado. Eu passei bem pouco, né? Não passei camadas. E, ó, ficou assim, meus cílios bem separadinho. Eu gosto. Gostei. E é isso. E, então, beijo. Gente, viemos aqui tomar café. Não sei o nome também. Tudo é assim, gente. Tem uma avenida aqui, a nossa rua é aqui. Então a gente saiu da rua e já tem um monte de coisa. E aí aqui a gente veio, escolheu uma cafeteria, aquela aqui mais bonitinha. A gente veio aqui, agora a gente vai tomar café, pra depois chispar e voltar pro hotel, terminar de arrumar as coisas e provavelmente já ir pro navio, não sei, o horário que der. Porque a gente programou de ir pro navio uma meia de meia, assim, mais ou menos, pra uma hora tá lá, entendeu? É isso. Estamos
estamos aqui na onde? Aeroporto Inglês, que é um negócio bem famoso aqui em Barcelona, que tem tipo um shopping. É uma loja de departamento enorme, tem andares e andares com tipo quiosque, tem quiosque da Sephora, da NYX, da MAC, da L'Oréal, da Maybelline, tem quiosque de tudo, é enorme. Claro, né? E é isso. E eu tô pirando aqui, não fui na MAC ainda, tem MAC aqui dentro. Não fomos na MAC, a gente tá rodando assim. De novo, sem rumo, sem direção. Tem Swarovski, gente, Ray-Ban, tem muita coisa, tipo, em um lugarzão só. Tem vários pisos, tem um de comida, tem um monte de coisa. Gente, eu pensando numa pessoa enlouquecida numa loja. Estamos para o hotel, na verdade fomos os pedidos desse hotel. Porque a gente pensou que o nosso máximo de ficar nesse hotel era às 14 e era às 12. E já passou das 12. E a gente chegou aqui, no cartão não passava, não passava. A gente foi lá embaixo, né, falar. Aí ela falou que já tinha passado no horário. Ai, minha mão toda linda. Mas agora minha mãe tá terminando de arrumar as coisas. E a minha coisa já tá pronta. Olha aqui a minha mala de mão. E agora a gente vai pro porto já? Eu vou perguntar pra eles onde eles estão, meus primos lá, tia e tal. Eu vou perguntar onde eles estão pra ver se a gente vai se encontrar, almoçar antes ou depois de ir pro porto. É isso. Gente, chegamos aqui no porto. Eu não sei se é esse navio, mas ele é enorme, esse daqui, da MSC. E a gente veio de táxi, com taxista meio humano, assim, foi mais engraçado. Ele tava mó engraçado, a roupa dele não sabia táxi, já podia ser assim. Mas a gente veio pra cá e agora a gente vai fazer o que aqui? Não sei, eu mostro pra vocês. Mas a gente chegou aqui com as malas e eu não consigo levar essas malas, então tipo, eu falo isso um sei lá o que, porque minha mão fica doendo. Mas é isso. A gente ficou com todos os papéis lá. Tal, olha essa escada de brilhante. Aí lá embaixo tem um papel. Tem muita coisa de chique. O corredor da Índia é cheio de espelho em todos os lugares. E aqui é muito lindo, sério. Olha até a porta. Não. Onde que é? A gente já tá perdida, gente, né? Pra começar assim, bem. A gente tá perdida no navio. Olha que maravilha. Nossa, dá um... Gente, tá aqui. Tentando achar o quarto. Qual que é o número? Eu tô correndo. É um... Gente, tá aqui. Vamos ver se eu querendo achar o quarto. Já tô acabado. Imagina a gente todo dia aqui. Café da manhã. Meu Deus, vai acabar o café da manhã. A gente vai sair daqui ainda. 64, 66. 13166. 13166. É aqui. Vou tomar banho, secar meu cabelo, me arrumar para o jantar. Não é o jantar de gala, é o jantar normal qualquer, mas é o jantar. Que é 8h45, né? É 15 para as 9. Estranho que o navio já saiu. Ele saiu, era às 18 e pouco. E agora eu tô aqui, ó. Mentira, a gente não tá balançando muito, muito, tá? Tá? Não é, gente. Você só fica meio tontinho assim. Mas não é, tipo, só às vezes, porque a gente tá indo contra o mar. Contra a maré, né? Isso. Contra a maré agora, que a gente tá indo pra... França, né? Nossa, que chique, estou indo pra França. Marcélia. E a gente viu lá fora que a gente tá com a sacadinha ali. Tem a sacadinha ali. E a gente viu lá e tá contra o mar. Com a maré. E aí, por isso tá
balançando tudo. Eu tava andando no corredor, tem uma hora que eu fiz assim, ó, com o pé, assim, tipo, indo pro lado, indo pro lado. E é isso, agora eu vou lá tomar banho. Gente, hoje eu tomei banho, vou me maquiar agora. E olha aqui o meu look. Gente, essa blusa que eu comprei ontem, ela vai no vídeo de comprinhas, mas eu comprei ela ontem, ela é muito linda. Vocês vão mais no vídeo de comprinhas. Ai, eu tô caindo aqui. E essa calça que eu já tinha, ela é muito linda, gente, é da Fenniland. E essa sapatilha. Hoje eu decidi por um look mais básico assim, né, já que é o primeiro jantar e tal. No outros eu vou estar toda produzida, porque eu trouxe vestido, saia. Mas hoje, como é o primeiro, hoje é mais basiquete, eu tô assim. E é isso, agora eu vou me maquiar, depois eu volto aqui. Oi, vlog! Estou terminando de me arrumar. Que foi? Não sabe dar de salto? Todo esse corredor, acho que eu vou ter que levar o chinelo. Gente, eu me maquiei, fiz um vídeo pra vocês. Me maquiei, me produzi, isso aqui é meu cabelo. E o look eu mostro já já pra vocês. Eu tô com uma coisa mais básica hoje, já que é o primeiro jantar, não sei se eu falei isso. Mas, que, gente, é muita coisa. Esse... Agora, gente, aqui é muito lindo. E agora minha mãe vai mostrar o look pra vocês. Ai, meu Deus. Gente, ó, esse é meu look. Eu tô com um arquinho na minha parte, mas... Ó, a blusa que é igual da minha mãe, já eu gosto. Essa calça. Tá. Olha, gente, a blusa da minha mãe é igual a minha. Agora, olha aqui o jantar. Agora a gente tá à procura de onde é o jantar. Que é muito enorme aqui, gente. Olha isso. E a gente tá procurando onde que é. É nesse andar mesmo? Gente, olha esse chão. Esse chão da minha casa, tá bem? Tá bom? Olha, a gente tá campeando aqui também. Olha essas escadas, gente. E agora, é aqui mesmo? Você achou? Não, né? Não é aqui. Ó, gente, acabou de chegar aqui, minha entradinha, que é bolinho de bacalhau, uma bem mini salada e maionese. Isso, falar o que ia vir, bolinho de bacalhau, salada e maionese. Cadê? Não tô vendo, não. A maionese aqui, ó. Salada e maionese, tá bom, né? Porção extra mini. Mas o que eu ia falar, a minha família, que eu falei, né, também que tá aqui, meus primos e tia e tio e tal, eles a gente não conseguiu na mesma mesa, porque a gente não comprou juntos. Então aqui, ó, estamos solitárias, eu e minha mamãe, nessa mesinha. E aí ali vocês não vão conseguir ver. Mas lá no final, nessa... Ai, não dá. Mas lá na parede de lá, eles estão... E aí a gente vai conversando assim, entendeu? E essa parte tá só de brasileiro. Só tem duas mesas que não são brasileiras. Essa é tudo brasileiro. E... É isso. Ali, ó. Ali na última mesa, tá tudo acufufuado ali. É, gente, aqui é assim, eu achei muito estranho, porque, tipo, chega o cardápio, você precisa pedir tudo pro garçom. Então, tipo, de entrada eu quero tal, o prato principal eu quero tal, e até sobremesa. Eu fiquei... Três pratos. A entrada, o principal e a sobremesa. E, tipo, a gente já pede tudo, e aí, tipo, a gente acaba aqui, ó, acabei. Aí ele vem recolher e já põe o outro. Gente, ó, esse aqui foi meu prato, é canelone, né? E o seu? É um peixe. Ah, o seu é igual dela. Peixe com o quê? Batata. Ah, tá. Não, batata. E o meu é canelone. Bora comer. Então, essa aqui é minha sobremesa. O que é? Sei lá. Ah, alguma coisa, mas tá cara boa. É da minha mãe. O que é o seu? Enrolado de alguma coisa. Enrolado de alguma coisa. Tá bom. Então, nossa! Eu falei! É isso, a gente vai continuar comendo. Agora eu não sei onde a gente vai, não sei muito bem onde a gente vai, mas... A gente vai na outra porta. Isso aí. Gente, ó, agora a gente tá num lugar que a gente... Assim, e aqui tem...
eu pedi um drink sem álcool. Não, mas já já vai chegar pra mim. Gente, aqui é muito enorme. Cada hora a gente surge um lugar no mesmo piso, a gente tá perdida, né? A gente tá perdida. Estamos perdidas? Estamos perdidas? Não. Cada hora tem um lugar. Estamos, sim, gente. E eu vou filmar pra vocês a minha bebidinha sem álcool. Gente, vou provar. Rapaz, nós vamos embora. Primeiro voo all inclusive do Brasil. Com certeza. Gente, é tudo. Gente, é muito gostoso. Deixa com frozen, assim. Meio congeladinho. Tem um gosto muito bom, amei. Super aprovado. Gente, voltamos pro quarto. Agora já são uma e pouco. A gente tá arrumando as coisas pra amanhã, que vai ser outro vlog pra vocês. Amanhã o vlog de amanhã vai ser bem legal, vou filmar bastante. E já estou aqui com meu pijamita. E agora eu vou dormir. Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem de vlogs, cliquem em gostei. Se vocês gostaram desse vídeo, dê seu like. Compartilhe com todos os seus amigos. Se inscreva no canal. Estou com sono. Um beijo e... continue aí me acompanhando para você poder ver todos os outros vlogs dessa viagem. Um beijo, tchau!